Na Jovem Pan, Missão Impossível. Olá, quinta-feira chegou, é dia de baguete. Chato, sabia? Oi, gatinha, não, tudo bem? Não, já vou começar reclamando. Tô aqui contando um caso, achando irado. Ué, tudo bem, eu também você achei. Você falou, é super legal, né? Bob, pega na baguete, Bob. Baguete, hoje o programa é dedicado a baguete, ele eu não tá sei chorando por de quê. Rir. Por que, que onde que chegou a baguete? Ah, que mandaram eu fazer um monte de coisa rápida, eu falei, quer baguete. Um pão, não quer um pão francês, quer baguete? É, quer baguete, baguete é gay, né, mina? Bob, eu sei que tá com isso na cabeça, quando a pessoa baguete. Tem a mente assim, né, gente, já sabe que é um sinal. Baguete. Olá. É quinta-feira. Vamos ferver, causar, aconselhar a tarde inteira. É isso, é nós no Missão, tá no ar a partir de agora. Pra participar, manda pra cá, missão@jovempanfm.com.br. The dog days are over. Bem lembrada. Missão Impossível. Jovem. Alô, tá na linha? Alô, nós estamos aqui. Alô? Alô, quem é? Nossa, deu um eco. Quem é você? É que eu tô no banheiro, eu tô no serviço. Tá no banheiro escondida, Angélica. No banheiro é ótimo pra cantar. Quer escolher uma música? É mesmo. Nossa, eu tô super nervosa. Osa, osa, osa. Não fique nervosa. Tudo bem, Angélica? Angélica é um nome angelical, não é, Bob? Oh, completamente. Maravilhoso. Calma, viu? Capitinha! Que signo que você é? Touro. Touro. E a sua altura e o seu pezinho? Ixi, eu entendi, desculpa. Qual é a sua altura e seu peso? 1,72, tô pesando 85. Maravilhosa. Quantos anos você tem, Angélica? 22. E de onde, com toda essa polpa e circunstância, você vos fala? Eu conheço um moço no Tinder, ele chama Washington, e a gente tá ficando desde novembro. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Você viu que loucura? Pra ficar que bonito. Loucura! Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Ô, Angélica, de onde você fala, minha querida? De Ribeirão Preto. Eita, enxonado! E o que você falou em Washington? Você começou a contar a história e... Então, a gente conheceu no Tinder, já faz desde novembro que a gente tá ficando, né? Washington. E a gente tava comentando sobre o programa, sobre ele me pedindo namoro. Ele falou assim, duvido que você tem coragem. Eita! Eu entrei em contato com você. Então, peraí. Ó, há quanto tempo vocês trocaram ideia no Tinder? Ó, eu acho que a gente ficou trocando ideia um mês, mais ou menos, até a gente decidir se ver pela primeira vez. E a gente se viu pela primeira vez e ficou em novembro. Ele também é de Ribeirão? Isso, também. E ele é bonito? Ah, eu acho. Dá pro gasto? Dá pro gasto, muito bem. Mas aí, qual que é a história de pedir namoro? Vocês estão saindo pra valer? Estamos saindo. A gente se vê quase toda semana, né? E aí, como a gente tava conversando sobre esse assunto, né? Ele ficou, vamos ver quem tem coragem. E ele, já que ele me deu a deixa, né? Então vou mostrar pra ele que eu tenho coragem. Na verdade, vocês já estão namorando, só não foi oficializado. Mas por que, que não é ele que tá ligando? Aí seria um pedido, né? E Angélica, mas por que, que não é ele que tá ligando aqui pra pedir? Ah, eu acho que ele tem um pouco de vergonha, um pouco de medo de ligar, entendeu? Mas... E como eu tenho mais coragem, entendeu? E se ele falar não também, aí eu já brincando dele, não vou mais ficar com ele. Foi ele que... Ele te desafiou. Ele me desafiou. Ah, é um lance de desafio isso. Por entendi. Isso que eu vou pedir no ar aí com vocês. Eu queria ajuda. Tá, vocês estão juntos há quanto tempo? Desde novembro. É, já tá namorando, já. Mas vamos ligar pra... Vamos ligar para o Washington. Não, acha que ele pode falar não. É, então. Ah, por quê? O não a gente já tem, né? Vamos ver se ele fala um sim agora. Ah, você não tem o não. Vocês estão juntos, pô. Que não. Só falta agora, né? Ele te desafiou, você cumpriu sua parte. Ah, não dá, né? Se o cara der pra trás agora, parou com o Washington. Se o cara der pra trás, a gente chama outra pessoa. Não, aí esquece. Vamos fazer outra coisa. E não vai ter como. Então vamos ligar pro Washington. Fica na linha. Tá bom. Angélica. Obrigada. Nada. Missão Impossível Jovem Pan. Jovem Pan. É a Missão Impossível Jovem Pan e lá de Ribeirão Preto, a história da Angélica. Ela conheceu em novembro o Washington, Lígia. Ela conheceu no, pelo Washington? Tinder. Washington. Como que pelo Tinder o pessoal não pode pôr um apelido? No quê? Ah, no Tinder? Pode, né? Precisa, Washington. Mas ela ia saber um dia que o nome dele era Washington. Ela conheceu no Tinder, se encontraram, ele também de Ribeirão. Estão juntos desde novembro. E aí o Washington desafiou a Angélica. Que os dois são ouvintes do Missão, parabéns. Parabéns, Ribeirão, obrigado pela pelo audiência. Pelo bom gosto. Não é? Ele falou... Pessoas finas, educadas, elegantes e sinceras.
Ele falou, duvido que você ligue no Missão. E a Angélica mandou um e-mail pra cá e ela vai pedi-lo em namoro, vai oficializar. Duvido você ligar naquele programa. Não é não? Onde está o Washington? Onde está... Ô, Angélica, precisamos de outro número. Tem? Isso porque ele está em casa, ele não está trabalhando, hein? Alô? Alô? Está caindo na caixa. Oh, o que será que está fazendo o Washington? Hã? A última vez que eu falei com ele, por mensagem, ele estava fazendo comida. Ah, ele cozinha? É, cozinha. Por isso que eu vou casar com ele. Ah, e o que ele cozinha bem? Então, eu não sei, porque eu ainda não tive a oportunidade de comer. Ué, mas pô, desde novembro você não comeu o prato do cara ainda? Não, o prato não, mas, né, fazer o quê? Ele tá cozinhando esse relacionamento, na verdade, né? Tá cozinhando. Ah. E hoje é o dia que era o dia, né, que ele ia decidir o que a gente vai fazer da vida. Ah, ele tem quantos anos, Angélica? Tem 24. E você 22, né? 22. Tá. Vamos tentar mais uma vez. Ah, tomara que ele atenda. Sim, vamos continuar aqui a saga atrás de Washington. Tem o telefone da casa dele? Não. O que que ela falou que você não gosta do quê? Nada. Alô? Só da caixa. O cara gente, tá cozinhando Washington, muito. Tá vendo? Isso é um sinal. Na verdade, é um sinal que não é pra você pedir, não. Pedir namoro, pô, gente, as deixa que a gente tem pro homem dar uma rastejadinha, pra você ficar pagando de gatinha. Eu acho super legal você fazer a declaração, não sou tão machista assim, não. Mas eu queria ver o cara pedindo. Eu gosto quando a gente tá arrasando. Mas de qualquer maneira, já tem desde novembro, vocês estão sempre juntinhos, fazendo tudo junto, não é isso? Sim, tudo junto. Então vamos deixar um recado. Mas eu vou falar pra ele que a minha tentativa foi em vão, porque ele não atende o celular. É, vamos deixar um recado aqui. Você fala que quer o namoro, que agora ele vai ter que ligar, mandar um e-mail e ligar pra cá, pra ligar pra gente inverso. Ligar pra você pra aceitar. Exatamente. Então, então você vai deixar um recado pro Washington. Vamos, Washington. É, que o Washington vai ter que ligar pro programa e ele vai ligar pra você pra aceitar. Ele liga pro programa, então, pra ligar pra você, pra poder ligar pra... Pra gente ligar, pra ligar, pra ligar. Fala. Eu vou esperar então, tá, gente? Obrigada, viu? Não, não pode pedir ele em namoro. Ele vai um te ligar de volta pra aceitar. Vá, diga, meu amor. Washington, eu gostaria que você me aceitasse como sua namorada, porque eu adoro a paciência que você tem comigo. Adoro estar com você, falar com você. E como sempre, você sabe que eu sou chata e que você vai ter que me aturar se você aceitar. Ai. E como você não atendeu, você vai ter que ligar e me pedir namoro agora. Justíssimo! Tá de brinquedo? Ela cumpriu o desafio, Washington. Agora é a sua vez. Retribua. Exatamente. Gentileza gera gentileza, não é isso, Valdir? É isso aí, Lígia Man. Lígia Mendes. Como na identidade. Obrigada, amiga, sapeco no homem que ele rasteja. Obrigada, viu, gente? De nada. E com esse romantismo. Eu com vocês pra aceitar o pedido de namoro, tá? Já bom? Comigo, você fala pra ele. Washington, não vacila, não, tá? Manda um e-mail pra cá que a gente põe no ar, te liga pra ela e vamos fazer essa menina agora. Agora você ligar pra falar que aceita pra coisa continuar rolando, né, Bob? Lógico. Agora é com exatamente. Ele, tá bom? Então tá. Obrigada, gente. Imagina. Beijo, gata. Beijo, tchau. Beijo. Acesse o site da Pan e conte sua história. Missão Impossível Jovem Pan. Missão Impossível Jovem Pan. Ei. Ei, você aí. Me dá um conselho, conselho aí. Me dá um conselho, conselho aí. Conselho? Conselhuda. Conselheira, desconselhada. Ó, como eu sempre dou conselho, dou opinião, dou pitacos. Pego na baguete, eu digo pra vocês, repito mais uma vez e peço, por favor, hashtag Moro no Missão. Principalmente vocês de Curitiba and all Paraná. Isso aí, gente, hora do conselho aqui no Missão. Repetir mais uma vez o endereço pra mandar sua história, missão@jovempanfm.com.br. Tenho 30 anos. 1,74, 62 quilos, raquítico. Calço 42 e sou de escorpião. Ai, é bom, seguro, gostosão e ciumento. Há 6 meses, finalmente, estou namorando uma menina que amo há muitos anos. Delícia, que bom isso, hein? But... Imagina o primeiro beijo na menina que gosta há anos. But... Na cama não consigo satisfazê-la. Estou me sentindo tão incapaz,
Foi um choque pra mim, porque até então eu me achava o bonzão das galáxias. Meu feedback sempre foi ótimo. As ex até hoje vêm puxar papo saliente comigo, falando como eu era bom na cama. Mas com o atual, nada funciona. Nada funciona. Eu já conversei com ela e disse que sempre era bom com outros caras. Ela disse que sempre era bom com outros caras, não, mas então comigo não. Então ela é uma idiota de vocês falarem isso. Vocês deviam largá-la. Como assim? Era bom com outros caras, não é com você? O que você tá fazendo de errado? E tem mulher que é difícil de conseguir. Tem. Eu tenho uma amiga, duas, que nunca tiveram prazer. Você acredita? Cada carro só anda de um jeito. É. Né? Bom, várias vezes durante a horas. O Bob é tipo um chaveiro, nesse caso. Ele se sente assim. Você tem que ver ele lendo esse meio, mexendo na correntinha, com aquela cara de ai, eu me garanto. Ah, você sabe, né, Castanha? Eu não. Olha essas palavras, querido, que eu não sei e jamais saberei. Bom, é o seguinte, fico com cara de frustração, até desprezo, até que uma hora ela fala, ai, tá bom, chega. Nossa, mas que situação, cara, que parou. Isso? Mas tipo quando vocês estão lá, não tá vendo? Exatamente. Meu desempenho está cada vez pior. Já começo com medo. Pra piorar, fiquei com uma ex depois disso tudo e foi tudo tão fácil. Eu não sou homem pra ela, já entendi isso. O certo era eu terminar, deixar ela encontrar alguém que a satisfaça. Mas ela é a única mulher que eu já amei na vida. Ah, nunca mentira, você tá adorando que ela não tá nem aí pra você. Você tá gostando de ser uma pisada. Ai, nunca me senti apaixonado antes, só por ela. Por que ela não termina se está tão frustrada? Isso que eu ia pensar, tá arrasado, mas quero aliás, ficar. Os dois têm que terminar. Vocês estão juntos pela neurose. É, exatamente. Não, pelo amor. Não tem amor aí no caso, né? Ele tá se enganando. Vaza, que daqui a pouco você vai ficar com um negócio, nem vai subir, que você já vai ficar todo traumatizadinho, a área dessa menina. Não, ele falou. E ela também não é que você não satisfaz, não, porque ela precisa o quê? Do elefante? Ó, e aqui, ele ficou com uma ex depois disso, né, do que aconteceu, e foi tudo fácil, foi tudo ótimo. Então você tá com a mulher errada mesmo. Nossa, já até chifrou ela. Vamos, já acabou esse negócio, tudo deu errado, gente. Acabou, não tem nada mais pra falar nesse relacionamento. Vocês praticam, daqui a um palito vocês se odeiam. Na Jovem Pan, Missão Impossível. Alô. Daniel. Hello, Daniel. Olá. Welcome to the Mission Impossible. Tudo bem, Lívia? Um prazer tê-lo conosco. Você se importaria de falar um pouco mais alto, Daniel? Sim, tudo bem. Vou falar mais alto. De onde você fala, Daniel? Eu falo de Praia Grande, São Paulo. Quantos anos você tem? Vamos lá, eu tenho 24 anos. Tá. Uma gracinha. Já paga o celular, já saiu do pré-pago. Qual é a altura e o peso? É. 1,87m, peso 82kg. Olha, que delícia. Pega onda também? Não, já peguei já. Agora tô... Só trabalhando e estudando. Gente, menino da praia. Qual é seu signo? Eu sou de Áries. Adoro arianos. Calientes! Gente decidida, que faz e acontece. E me fala, quem que é essa pessoa que é você quer? É homem ou mulher? É mulher, mulher. Mulher. O que acontece, Bob? Eu namoro uma menina há 6 anos, o nome dela é Paloma. É, gosto pra caramba dela, só que eu já dei uns vacilos com ela, assim, sabe? De mentir, de aprontar, sair. E ontem, ela acabou descobrindo uma coisa feia minha aí, mano. Tipo, meio que uma traição, entendeu? Quase foi uma traição. Tá, então conta, dá os detalhes. Dá os detalhes. Os detalhes, assim, é... Eu tenho um fetiche meio maluco aí, coisa, né? Eu ia sair com uma coisa errada aí, ia sair com uma travesti, aí ela descobriu, aí ela tá com vergonha, aí o que é feio, mas, assim... Como que ela descobriu? Eu tô disposto a falar tudo, sumir em rede nacional, porque eu não posso perder ela, eu gosto dela pra caramba. Me fala duas coisas. Primeiro, onde foi que... Como que foi que ela descobriu? Ela, tipo, tinha usado meu... Ela clonou meu WhatsApp. Ela conseguia ver no computador o meu WhatsApp. Tipo, só que vocês já ofereceram isso pra ver se eu queria fazer do meu marido. Eu falei, melhor não. E aí? Na hora que eu quiser um problema pra minha vida, aí eu mando fazer. Mas por enquanto, quem procura acha. Mas peraí, você saiu com a travesti? O Bob já até tá se excitando aqui. Você sabe que vocês dois têm o mesmo negocinho, né? A mesma tarinha. Eu mandei a mensagem, aí ela, tipo, me ligou na hora, né? E falou um monte. Tudo aquela história, né? Tipo, vergonha. Tudo, né? Então... Ah, eu tenho várias coisas pra falar antes. Ela tem o direito de te xingar do que ela quiser, por um motivo na minha cabeça. Vou te contar onde eu, Lígia, acho que ela tem o direito de xingar. Que é o medo de passar alguma coisa. Não tô nem aí, não tô falando que travesti tem nada, não. Normalmente, até inclusive, quem trabalha com sexo se cuida mais do que as pessoas que não trabalham com sexo. Mas deve passar tanta coisa pela cabeça de uma mulher numa hora dessa, que ok. Segundo, eu quero te falar o seguinte, ninguém tem culpa de nada, tá? Eu sou a primeira pessoa a te falar que esse negócio de moral, de isso, aquilo, todo mundo tem o direito de ser o que quiser, de fazer o que quiser, de gostar do que quiser. A palavra culpa é uma das coisas que mais deixa todo mundo infeliz,
e faz com que as pessoas não sejam autênticas às necessidades, aos desejos, aos próprios interesses. Então, culpa não tem. Você está falando com a gente pra gente. Você falar que era homem, que era mulher, que era travesti, que era trigêmeas. Não vai fazer nada. Pô, trigêmeas é bom, hein? Eu tenho minha tia trigêmea. Então, não faz a menor ideia, não problema. Mas eu quero entender, já que você quer trazer ela de volta, o que foi que pegou pra ela na hora que ela falou? O que pegou pra ela foi, tipo, vergonha, né? Raiva, ela ficou brava com a mentira, né? Pô, peraí, eu tô aqui, linda, cheirosa, gostosa pra ele, ele tá procurando prazer de outra forma. Isso é como você pensa, que é o que você falou. Entendeu? Eu, sabe como eu penso? Porque tem gente, ó, eu vou citar três exemplos. O Bob falou uma versão, tem milhões de versões. Tem gente que eu conheço, amiga minha, que não faz a menor diferença, tipo, tem namorado, é de todo mundo é bissexual. Eu, pessoalmente, acho, ainda não aconteceu a situação, que eu não dou conta. Eu não dou conta. Então, mas alguma coisa você pensa. Fala, por quê? Não, o que eu penso é que eu não seguro a onda disso. Ia me incomodar. Eu sou muito carente. Eu já me acho masculina demais. Eu preciso de um cara muito mais masculino ainda pra segurar minha onda. E ainda na minha cabeça ignorante, eu associo uma coisa à outra. Já tiro tanto o chapéu que pra assumiu. Você. Porque tanto, de verdade, é tão macho você fazer isso. É tão fera. Porque todo mundo são coisas que acontecem, né? Porque você acha que existe 1 milhão de travesti porque ninguém sai, só você. A única pessoa que gosta é você. Milhões. Mas todo mundo mente tanto. As pessoas passam a vida inteira escondendo milhões de segredos. Te acho macho pra caramba de estar falando isso, sabia? Ô, Daniel. Então, tô falando isso um momento inteiro, né? Eu não tenho vergonha nenhuma de falar isso pra voltar com ela. Ah, então, já te acho animal. Vamos ligar pra ela. Só outra coisa, você saiu outras vezes com travestis? Não vem ao caso. Já aconteceu antes, já. Ah, pode fazer o que você quiser, gente. Quem paga suas contas? Tem dó. Gente, pra gostar de tudo. Ele podia gostar de 5 ao mesmo tempo. Mas, daí, de repente, ele pode namorar um travesti. E pode, várias. É? E aquela maravilhosa que ligou aqui participando do programa, então. Engraçada. Então, de repente, a mulher que tá com pode ele tudo, não é o amor dele. Mas vamos ver ela. Vamos ver, porque pode ser uma coisa aí, ó. Podemos tirar uma coisa do que você disse, Bob, que é a pura verdade. Pode ser que, querendo ou não, por mais que você ame a menina... Ele goste... Ainda vai ficar... Escolha de palavras muda tudo. Que ainda vai ficar faltando alguma coisa. Sim, pode ser. Entendeu? Exato. Vamos ligar pra ela. Como que ela Paloma, chama? Né? Eu tô gritando muito, né, que eu tô falando com a voz perto, desculpa. É Paloma? Paloma. Tá, fica Paloma, na isso. Fica desculpa na linha. Desculpa vocês que ouviram meu áudio. Daniel, aguenta aí. Missão Impossível, Jovem Pan. Missão Impossível, Jovem Pan. Veja só que história louca eu tenho pra contar. Daniel, de Praia Grande, ligou pra gente, namora fazer Paloma. Ele fez as pazes com a Paloma, que ele tá junto com ela há um tempão. Mas que ela por quê? Descobriu um interesse que ele tem de sexo. Descobriu que ele ia pular a cerca com travesti. É. Tem outra palavra, gente. Não sei se é o transexual. Que ódio da minha internet mas tá ruim. Lígia, é o seguinte. Não, porque eu gosto de falar maneira. É que agora tem vários como termos. Como o programa é nacional e tem todo tipo de cabeça Exato. Ouvindo, eu tento fazer uma escolha super apurada de palavras pra tirar a coisa do pejorativo. Pra falar a coisa do jeito que é. Então, porque agora, inclusive, tem vários termos, né? Não é só o homossexual, só o travesti, o transgênero. Por exemplo, tem vários. Que é pansexual. Tem vários. Você não fez xixi sentado, não é sapo, é nós. Vai cair matando. Então é o seguinte. Como que ela chama, é Richard? Paloma. Vamos ligar cucu pra Paloma. Cucu, Paloma. É o cucuru mesmo, cucu. Alô? Paloma? Quem fala? Paloma é do Missão Impossível, Jovem Pan. Bob Fernandes e Lígia Mendes. Evil! É o Missão Impossível. Paloma, Palominha, Palomassa, Palomérrima, Palomuda. Tudo bem? Tudo. Você já ouviu Missão? Sim, já. Ah, bom, né? Fala que não, pra você ver que eu tenho um infarto aqui. Você gosta de nós? Ela gosta mais de mim. Você gosta mais de mim ou da Lígia? Eu vou fazer a pergunta hoje, tá? Da Lígia, né? Toma! Ah, lógico, é mulher, yeah, né? Yeah. É nóis, Palomets! Qual que é seu signo, Paloma? Ares. Essa aí é fogosa também. Que dia que é seu aniversário, hein? Dia 11 de abril. As mulheres que eu mais admiro, todas arianas. Você imagina porque a gente tá te ligando, Paulos? Imagina. Então, o boy te ama, te quer de volta. E aí, ele ó, tem uma primeiro chance? Eu já sei da história inteira, depois eu amei ele. Eu amei a paixão que ele tem com você. E o que eu mais amei, eu achei ele tão jovem, parece tão corajoso. Corajoso, assim, de falar a real, de admitir. Assumiu de perguntar, tudo. De pedir desculpa. Isso é o tipo da pessoa que a gente pode confiar. Porque a gente erra o tempo inteiro, todo mundo. Em todos os níveis. Mas alguém que fala a verdade, olha na nossa cara, pessoa que tem consciência, que se coloca no nosso lugar, é difícil. Eu acho que ele gosta de você de verdade. Então, por isso, eu já começo defendendo ele. Você quer falar com ele? Ele tá na linha. Bom, assim, na verdade, ele não me contou nada, né? Eu descobri tudo. E fiz ele se
confessar, digamos assim. Mas ele podia tentar negar até a morte. Ô, Paloma, vocês estão juntos há quanto tempo? Olha, vai fazer 7 anos. Então, sete anos a gente já terminou, um ano e meio, mais ou menos. Mas de história mesmo, vai fazer 7 anos. Então, muito tempo. Todo mundo passa por cada coisa junto. Vou te falar um filme depois pra você assistir. Esse você pode entrar hoje à tarde e ver. É a história da vida do Cole Porter, que é um dos caras, assim, que escreveu... Pensa as músicas mais bonitas do mundo. Metade foi dele. E a história da vida dele. Bom, eu acho que vocês são legais, gente. E claro que vocês têm a ver. Ô, Paloma, você ele quer falar ama, com ele? Ele te ama, tá na linha. Paloma, o que eu quero falar é o seguinte. Eu sei que eu errei. Eu assumi, eu falei a verdade. Combinado, não me jeito do programa, mas escondendo alguma coisa. Eu só preciso de você de volta, né? Você sabe... Tudo isso que a gente passou, eu não tenho como viver sem você. Preciso de você. Por favor, volta comigo. Eu tô até sem reação. Nossa, tanto que a gente já ouviu esse programa junto e eu... Nossa, não tem noção que um dia isso acabou comigo. Eu falei pra ele, o amor não acaba de um dia pro outro. Sim. Entendeu? Ele conversou comigo, falou comigo, eu conversei com ele, eu falei com ele. E eu falei pra ele, o amor não acaba de um dia pro outro, eu não vou falar que eu não te amo. Eu falei pra ele, eu amo você, mas a situação que ele me colocou passa na minha cabeça no momento igual. Foi ontem que eu descobri tudo, então eu ainda tô pilhada, eu tô nervosa, eu tô estressada. Então eu te aconselharia o seguinte, primeiro tira toda coisa, qualquer malícia na cabeça, qualquer coisa errada, eu... assistiria o filme do Cole Porter, se fosse pra isso aí. E que bom, então, que a gente pegou o sentimento quente. Pra eu poder, pelo menos, te falar, é... O negócio é o que, que a gente sente. O que, que a gente ela sente até um que tá pelo calma, outro. Né? As parcerias que a gente sente na vida. As que a gente quer fazer na vida. E é isso. Porque a vida não é tão simples. Não é preto no branco. E tem muitas coisas pra gente aprender, pra gente conviver. Isso não quer dizer que vocês vão ficar junto pra sempre, nem nada. Mas faça a sua escolha, assim, gosto, não gosto. Aguento, não aguento. Consigo isso aqui, esquecer e fazer meus novos combinados? Que bom que veio cair aqui no Missão. Porque a gente é coração de verdade, adulto, e não vai falar nenhuma idiotice. Ô Daniel, você tentou falar com ela já? Vocês tentaram conversar, vocês dois? Já tentei falar com ela, ela tá com raiva, eu não entendo. É o que eu falei, eu sei que tudo isso é errado, tô assumindo, mas eu tô pedindo desculpa porque eu gosto mesmo dela, eu não consigo ficar sem ela. Obrigado pela ajuda de vocês aí, eu vou tentar conversar com ela mais. Então, a Paloma... Paloma, faça o que o seu coração mandar. Sinta, controla a imaginação pra ela não ser inimiga e te levando pra baixo ou pensando em outras coisas. Pensa o que você sente, faça, siga seu coração, faça sua vontade, tenha medo de nada nessa vida, sabe? Porque tem lugar pra todo mundo no mundo. Qualquer atitude que você tomar, você pode ter certeza que tem mais, no mínimo, 1000 meninas da sua mesma idade passando pela mesma situação em ou vários pior, lugares do mundo. Ou pior. Ó, gente, peraí, Daniel. Oi. É Oi. Ela, é a Paloma, não é? É a Paloma, não é? É ela, então, é ela. Então pronto, então Paloma, pronto. Vê o que você sente. Tá bom, gente. Tamo junto, obrigada amiga. Pela força. Não, total, tamo junto. Ai, eu adoro o programa de vocês, eu não tenho noção disso. Ai, muito, muito, muito obrigada. Me manda uma inbox no Face pra gente começar a conversar. Tá bom, então. Então tá. Então tá, gente. Beijos, vamos pegar uma onda. Beijo. Como uma obrigada. Onda. É, tchau. Tchau. Beijo. Tomara que tudo dê certo. É hora de ir embora. Então tá, né, gente? Vambora, Bob. Tchau. Vambora, né? Tá na hora. Valeu, galera. Obrigado. Que ânimo. Amanhã eu tô de volta. Amanhã é sextinha. Você tá com pressa? Você tem compromisso? Não, eu tô sem voz. Ah, gatinho. Nossa, Bob invejoso, tentando me gongar. Eu vou fazer uma massagem. Não sou massagem. Igual você, não, proletário. Tô à toa. Eu vou fazer uma massagem. Eu tô suas à toa vocais. Na vida e o Missão me chamou pra aconselhar os problemáticos. Tchau. Você ouviu... Missão Impossível Jovem Pan. Jovem Pan.